Josie Maron and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt. Fala galera, beleza do vídeo? Estamos aqui de volta com Need for Speed Most Wanted aqui no canal. E galera, vocês concordam comigo que teria que ser uma série incrivelmente épica pra ficar no lugar do Midnight Club 13? Vocês concordam com isso, né? Eu também concordo. E por que não trazer outro jogo lendário aqui de volta pro canal? Então, mano, vamos dar início agora a mais uma série de Need for Speed Most Wanted, tá? Porém, agora eu quero jogar o jogo cru, tá? Já trouxe vários aqui, mano, recentemente. Recentemente não, galera, já tem alguns anos aí, ó. Trouxe Need for Speed Most Wanted Redux, PPG Edition V1, PPG Edition V2, mas a versão cru do jogo sem mod nenhum tem muito tempo mesmo que eu não jogo, tá? Muito tempo mesmo, eu tô com saudade de jogar com os carros tradicionais do Most Wanted, tá? Aqui no caso eu estou jogando a versão crua do jogo, porém apenas com um modzinho gráfico, um Project HD, tá? Pra deixar o jogo um pouco mais bonito pra gente, mas nada demais. É o jogo da forma que ele foi feito pra ser jogado, a obra de arte que a EA fez pra gente lá em 2005, e de verdade eu espero que vocês gostem, galera. Então já vai deixando aí o seu like, já vai se inscrevendo no canal pra acompanhar essa série e outras séries que eu vou estar fazendo simultânea aqui. Ativa as notificações do sininho pra não perder nenhum conteúdo e deixa aí nos comentários o que que vocês querem ver a respeito dessa série aqui no canal. Carros que eu tenha que comprar, como que vocês querem que eu faça o modo carreira. Galera, deixem aí que a gente vai jogar esse jogo juntos. Então a opinião de vocês aqui no canal é muito importante, tá? Estamos aqui com a lendária, um dos carros mais lendários já feitos até hoje, galera. De fundo, M3 GTR do Most Wanted, é sem palavras mesmo. Esse vinil épico, esse disco de freio da Brembo em vermelho, combinando com o banco de corrida em vermelho também. O interior todo aliviado, meu amigo, não tem nem o que falar desse carro. E vamos lá, galera, sem mais delongas, estatísticas, tudo zerado, tudo no esquema. Tá, depois que eu finalizar o modo carreira, posso fazer com vocês aqui em live, tá, as Challenge Series. Isso tudo a gente vai ver com o tempo, galera. Só que eu pretendo deixar esse save aqui também, nada mais nada menos do que absurdo, beleza? Também pretendo pegar todos os carros dos chefões, ter todos os carros dos chefões na minha garagem, tá? Vocês vão ver, galera, esse save aqui vai ficar incrível. Então vamos lá, o jogo tá traduzido também, legendado em português. Vamos dar início agora ao novo modo carreira aqui do Most Wanted. Galera, sejam todos muito bem-vindos e espero que gostem, beleza? Vamos lá! How's your car running? Papers. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to. First I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that. Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Attention.
Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police. I need all available units on this. Get them going, code 3. Did you pick the wrong street to run on? This is a nice car. Gauges, shifter, wheel? Is this all for show or is there something more I should know about? I'd like to take a little peek under the hood. Good idea. Let me tell you what's about to happen. We're gonna take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a record down here. Looks like your racing days are over. Let me let you in on a little secret. Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's gonna tear you guys apart from the inside out. Now get out of the car. Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles, aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover. Next time, you won't be so lucky. Nice pinstripe. Galera, esse prólogo é épico demais. Eu tava até esquecendo desse detalhe do Cross arranhando a lataria da nossa BMW M3 GTR, velho. Isso vai custar caro pra ele, galera. Vai custar caro demais. Olha que beleza, velho. O jogo tá sem motion blur. Tá lindo do jeito que a gente gosta, do jeito que tem que ser aqui, velho. Você tá maluco, galera, como eu gosto desse jogo. Quando eu jogo Midnight Club 3, eu realmente falo, mano, Midnight Club 3 é o melhor jogo de corrida já feito. Aí quando eu venho pro Monster Hunter, cara, eu penso, esse aqui é o melhor jogo de corrida já feito. Galera, na verdade, nós somos privilegiados de ter esses dois jogos pra jogar. E é mais privilegiado ainda quem viveu a época dos dois jogos. Que no caso é o meu caso, né, velho? Que é o meu caso, velho. E você tá maluco, galera. Como eu fico feliz de poder ter vivenciado
isso daqui, velho. Não tem nem como explicar, né? Bora lá, vamos acabar com o Ronnie e o seu Supra, né? Na minha opinião, o Ronnie fez um downgrade, velho. Eu preferiria ficar com o Supra 2JZ do que um Aston Martin DB9, né, velho? Mas se bem que o Aston Martin que ele fez também depois, galera, você tá maluco, velho. Mexe com o coração de todos nós, né? I tell you, Grayson, he shadowed me. I couldn't shake up. Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now? Bolt-on or not, that ride is hot. Faster than anything here. You obviously don't know your car, sweetheart. I know your ride doesn't have a chance. My 60-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car. Well, then where's your punk money then? $5,000. $5,000. Says my boy will smoke this clown. What's your boy have to do with this? I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene. Yeah. This here is the number 15 guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him. Thanks for the update. Are we doing this or what? I got him. Why don't we make it $10,000. Oh yeah, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah, give me the police. We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away. Maybe an ambulance too. I never want to see your face again. Galera, o Vulco SLR McLaren com o seu insufilme vermelho. Mas velho, fala sério galera, esse jogo não parece nunca que é de 2005. Tudo bem, tô com o mod gráfico aqui, tá? E velho, esse mod gráfico é melhor do que eu esperava. É maravilhoso essas texturas aqui. Recomendo galera o Project HD, tá? Mas velho, não é só isso. A cutscene do jogo, são atores, velho, é tudo muito bem feito. É um jogo de 2005, tá? O sistema de campanha dele, na minha opinião, também é perfeito, não tem problemas nenhum. Os chefes são sensacionais. Uma coisa que eu já falei, né, uma crítica em relação ao Midnight Club 3, que falta chefes, né, velho? Falta chefão no jogo, aquele chefão que te dá medo mesmo, cara. E o carro épico igual a M3 GTR, só que o Midnight Club 3 compensa em outros aspectos, né, velho? Mas vamos lá, vamos matar a saudade aqui desse ronco maravilhoso, né? Essa polícia maravilhosa que tá agora com Honda Civic, mas que depois vai aparecer com um Corvetão. E galera, quanto tempo que tem a última série que eu fiz do Monster Hunter sem mod? Deve ter uns 5 anos. Se não tiver uns 5 anos, foi aí uns 4 anos pra trás, velho. É muito tempo, tava na hora de realmente refazer essa série aqui do jeito que deve ser feito e sem mods, cru do jeito que o jogo foi feito realmente, né, mano? Mais uma corridinha finalizada, o Bull já era nessa época aqui, se eu não me engano, o Bull é o blacklist número 1 mesmo, é o topo da lista, só que não tancou. Daylight.
Vambora! Agora sim, aquela famosa corridinha de duas voltas, né? Aqui do prólogo. E olha só, velho, eu tô impressionado com os gráficos, galera. Eu falei assim, velho, vou colocar um modzinho gráfico só pra dar um grau aqui no gráfico do jogo, mas ficou impressionante. Olha esse asfalto, olha a vegetação, olha o carro como que tá tudo perfeito. Não poderia ter escolhido um mod melhor pra trazer aqui pra vocês, né, velho? Não teria outro mod melhor pra trazer aqui pra vocês. Galera, eu não trouxe outros mods aqui, velho, porque realmente tá na hora da gente refazer essa série, né, do jeito que foi feito mesmo, sem carro nenhum diferente, nem nada. Eles só colocaram, né, o Mustang do Razor aqui como o Mustang Eleonor antigo, né, pra dar uma variada. Não sei porque fizeram isso aqui nesse mod, achei que era só um mod gráfico. Só que pelo que eu tava olhando, é só isso que muda, tá? Não muda mais nada. E, velho, de verdade, eu ainda prefiro o Mustang original do Most Wanted, tá? Aquele Mustang lá acho que combina mais pra ser um rival da M3GTR do que o Eleonor, mano. O Eleonor é um carro mais antigo, seria um rival de um carro mais antigo também. No caso da M3GTR, como é um carro mais moderno, eu acho que realmente fica combinando melhor, né, um rival sendo um Mustang também mais moderno. Só que isso aí não vai influenciar em nada aqui na nossa gameplay. A única parte que o Razor tá, que o Razor fica com aquele Mustang, é realmente o prólogo, é realmente o início do jogo. Depois ele já faz a palhaçada dele e já pega a nossa BMW M3 GTR. E pelo que eu tô vendo aqui também, o nosso nitro tá infinito, tá, galera? Se vocês souberem como que eu consigo tirar isso aqui no mod, deixem nos comentários. Mas eu acho que é nos scripts do mod, né? Isso aí é uma coisa simples de mexer, isso é tranquilo de mexer. Só deixem aí a opção certinha pra eu mexer nos scripts, porque aí também nitro infinito já fica meio apelativo, né, galera? Agora é aquela cena épica dos dois de frente, né? What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting. How's your car running? Paper. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to. First I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that. Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Agora é a corrida da tristeza, né, galera? Mano, quando eu era criança e jogava esse jogo aqui, eu ficava louco tentando procurar um jeito de não perder o carro nessa corrida, galera. Eu ficava maluco mesmo, eu ficava dando restart várias e várias vezes procurando um jeito. Mas infelizmente faz parte do show a gente ter que perder o nosso carro pra depois sim chegar na blacklist número 1 e reconquistar ela, né, mano? Faz parte, é isso que deixa o jogo tão brilhante assim. Bora lá, tá? O Eleonor tá vindo com tudo aqui, ó. Ô, Razor, fica na sua aí, meu amigo. Fica na sua, cara. Por o Razor, né? A história também é épica, né? Vamos ser sinceros. O Razor era o blacklist número 15. Era o primeiro, né, velho? Tipo assim, vamos dizer. Era o blacklist mais fraco. Ele pega o nosso carro e com o nosso carro ele chega no número 1 da blacklist. Galera, a história desse jogo é feita aí. Sério, o cara foi sommelier. Vamos ser sinceros, o cara que fez essa história na época foi sommelier. Porque jogo de corrida a gente sabe, galera, nunca tem uma história tão aprofundada assim, uma história tão bem feita assim, né, velho? E esse jogo matou a pau, tá? Ele colocou uma história tão perfeita, velho, tão bem feita mesmo,
que, mano, coloca muito jogo aí de ação, muito jogo que realmente deveria ter história bem feita no chinelo, né? Vamos ser sinceros, velho, não tem nem o que falar em relação a isso. Tá chegando, vamos aproveitar que a gente tem Nitro Infinito, vamos tentar bater um top feed aqui na M3. 366, velho, olha lá, mano, 366 ela tá fazendo agora. E quando a gente pega ela no final do jogo, ela faz mais do que isso. Denúncia, hein? Uma descoberta aí agora, galera. A M3GTR no final do jogo é mais forte do que a do início do jogo. O Razer andou fazendo algumas coisinhas no carro, hein? Razer, seu palhaço, o que você fez na M3GTR, velho? Além de ter, mano, sacaneado ela agora, mas o que você fez depois pro carro ficar mais forte? Hey, where's your punk money now? What happened? What happened is he's on show and no go. She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could. Hard and flat. Hey, Mia. Sweetheart. The winner's circle's over here. Bus stops that way, champ. The UC thought you were the one, but you're mine now. Where's your fancy ride? Who cares? He's not gonna need him where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby. Get in. I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up. He messed with your car. Gets worse. He's number one on the blacklist. And he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious. Win races and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you gotta get yourself a new ride. Hey Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one. Isso é peidar na cara. Além da gente perder o carro, a gente ainda foi preso, galera. Tem como peidar mais na cara do que isso? Eu não sei. Então aqui agora estamos no famosa concessionária do jogo. Temos 40 mil em dinheiro. Na verdade, se eu não me engano, quando a gente não tem o save do Underground 2, a gente fica com 30 mil. Mas como a gente tem o save do Underground 2, a gente vai para 40 mil, né? E aqui a gente tem os quatro carros clássicos de início de jogo. E S300, Fit. Cobalt SS e o famoso The Golf is Better, né, galera? Não tem como, velho. Esse carro é o melhor pra começar, só que eu não vou começar com ele, porque é muita apelação. E o Sonic é o Blacklist número 15, o primeiro chefão. Ele usa um Golf e eu com certeza pretendo ganhar o Golf do Sonic, né? Tirando isso, temos aqui os outros carros do jogo. Igual eu falei pra vocês, galera, o mod está correto, tá? É só é mesmo o carro do Razer, que eles mudaram apenas a skin, tá? Que tá aqui, eles colocaram um Mustang antigo. Isso vai influenciar também no chefão que tem um Mustang, tá? Então isso aí a gente vai ver depois como que vai ficar esse Mustang com o chefão, que é realmente o Mustang, tá? Mas de resto tá tudo no esquema, tudo da forma que tem que ser, que deveria ser. E vamos ver se nessa série também o Cayman vai capotar ou não. DB9, Carrera GT, Viper, Gallardo, Turbo S, Corvette, Murciélago,
Ford GT, Mercedes, Carreira GT, tá aqui, velho. Qual que eu vi lá atrás que parecia um Carreira GT? Não sei, galera. Tinha um nome ali que eu até confundi com um Carreira GT. Mas vamos lá, vamos pegar aqui. A gente não tá lá na frente ainda, a gente tem que começar por baixo. E vamos começar por baixo aqui com o Cobalt, que é um dos piores aqui desses de início, né, galera? Pelo menos na minha opinião. Desejo comprar esse carro? Sim. E bora lá, velho. Vamos agora lá. Olha, Mia, me juntarei a você. Ei, sou eu. Veja seu mapa. Vá até o local de que ele fala. Falei, irei encontrá-lo. Nos encontramos lá. Até mais. Beleza, Mia. Vou te encontrar lá na nossa famosa Safe House. Cara, quando eu joguei esse jogo pela primeira vez no PlayStation 2, galera, eu demorei muito pra aprender a colocar ele em milhas. Porque no Underground 2 ficava fácil, ficava só escrito lá MPH para quilômetros por hora. Aqui no Monster Hunter eles trocaram isso, eles colocaram métrico para imperial, né, velho? Então eu não sabia que era essa forma de trocar de para quilômetros em milhas. Então eu fiquei jogando esse jogo aqui em milhas durante muito tempo e eu achava estranho. Eu falava, velho, o carro não tá correndo não, olha lá, tá 80 por hora, como assim, velho? Na verdade ele tava 80 milhas por hora, né? Depois que eu fui descobrir como que trocava. So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later. E as tunagens dos carros de chefão também aqui são sensacionais. É uma mais incrível que a outra. Então aqui, galera, já estamos na famosa Blacklist, né? Blacklist aqui número 15 com o Sony. Claro, vocês já sabem, só que pra quem, mano, se tem alguém no mundo que não sabe como que funciona, galera, precisamos ter uma certa quantidade de eventos concluídos, de milestones, que são os desafios, né, contra a polícia, concluídos também. E a gente tem que ter uma certa quantidade de bounty, que seria o prêmio também, né, que é a pontuação em perseguições, em radares e tudo mais, para conseguir enfrentar o chefão. Só depois de concluir esses desafios, essa quantidade mínima exigida, a gente consegue liberar o chefão e enfrentar ele. Beleza, galera? Então tá aqui, estamos com o nosso Cobalt, 0% da carreira completada, 14 mil dinheiro. E galera, vamos iniciar mais uma vez uma série de Monster Hunter aqui no canal. Espero de coração que vocês gostem. Deixem aí o seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e o sininho para não perder nenhum conteúdo. E deixe nos comentários aí como vocês querem essa série e dicas e sugestões, porque vocês fazem essa série junto comigo. Beleza, galera? Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado mesmo por tudo. E eu aguardo vocês no próximo vídeo, velho. Fui!